E aí galera, tudo tranquilo? Ó, a Lilia já foi lançada, né? Mas bora de Pantheonzinho mesmo. Porque essa Lilia aí tá boa de ser nerfada, que o boneco que tá quebrado, viu? Bom, gente, o Pantheon você já sabe, né? Gameplay rápida, você tem que tentar terminar o game rápido. Porém, se prosseguir muito, aí você faz um anjo guardião e tá tudo certo, beleza? Essas são as runas que a gente vai usar: Conquistador, Triunfo, Condicionamento e o Mentor pra gente dar dano aí nos drags. E vamos partir pra gameplay. Lembrando que você que não é inscrito, se inscreva, cara, por favor, né? E também deixa o seu like, pessoal. Vão deixando o like aí pra ajudar o vídeo. Ser mais reconhecido aí pelo YouTube. Valeu, valeu e vamos lá. Começando que eu já vou colocar o Ward aqui, porque a minha intenção é, depois que terminar o Red e as Pedras, é partir pro gank ali no Olaf, né? Então vamos lá, né? Galinhas, aí vamos fazer o nosso Redzinho e terminar nossas pedras, que aí já vamos estar com o nível 3. E aonde tiver vacilando, né? A gente já vai gankar. E de cara o Yasuo já tá vacilando ali, a gente vai pular nele, né? Porém, o Ekko dá uma recuada na hora que a gente vai, ó. Ele recuou. E se ele tivesse avançado, ele ia dar os três hits dele. A gente tinha matado o Yasuo, né? Eu acho que tinha matado. Bom, o Master Yi chegou aqui. O Ekko conseguiu fugir. E vai pegar aqui, ó, agora no Master Yi, né? Que deu essa vacilada. Aqui eu cliquei, cara. Eu juro que eu cliquei pra dar a lança em cima do Yasuo pra matar ele. Mas só que não foi. O jogo ainda tá bugado ainda. Isso atrapalha bastante. Porém, o Yasuo deu a win aí, ó, no Ekko. Eu peguei ele no stun. E o Ekko ainda conseguiu pegar aqui, ué. Mesmo que tenha morrido, né? Bom, parti pro Blue, né? Fiz o Arungueijo e já parti pro Gank aqui. Porém, essa Soraka jogou bem, cara. A Soraka e a Caitlyn, né? Jogaram muito bem. Conseguiram revidar bastante. A Soraka jogou o Silence bem nos meus pés, ó. Eu não consegui dar o stun, senão ela tinha morrido. Eu tentei ainda dar um pouquinho de dano, mas não deu certo, não. Aí foi melhor recuar. Bom, eu voltei base, fiz os campos do Red e olha ali quem tá fora de posição, ó. Aí eu vou, ulto. E agora sim a gente vai conseguir pegar ela, né? Nesse vacilo, velho. Então você tem que olhar o mapa. Fica olhando no mapa. Porque aí você vai poder punir, né? Essas movimentações erradas dos caras. Aqui a gente defendeu bem o drag, ó. Vou conseguir fazer e já vamos partir pra treta, né? Brigar aqui. Eu, vou morrer. O time também vai morrer por conta que é o Master Yi, né, velho? Tá chegando pra matar os caras com pouca vida. Porém, a gente conseguiu o nosso drag e o Ekko conseguiu matar o Master Yi. O Master Yi só é um problema, cara, quando o time tá com pouca vida e ele chega por último na teamfight. Aí sim ele é problema, entendeu? Se não, é só stunar ele. Aqui eu pensei que eu ia conseguir explodir a Soraka, né? Fiquei na encoita, mas não consegui, cara. Dei pouquíssimo dano nela. E olha que eu tava com o Yomus fechado, entendeu? Eu ainda tentei sair, né, dessa play. E olha esse combo da Caitlyn, cara. Tu é doido, ela jogou demais aqui, cara. Pelo amor de Deus. É difícil ver um cara jogar bem assim, de Caitlyn, velho. Ó, depois que eu nasci, eu fiz o Red e eu pulei aqui no Graves pra ver se a gente conseguia matar, né? Mas o Ekko tava com pouco dano, eu tava com pouco dano e o Master Yi tava matando no Lu ali. Eu tive que buscar ela, né? Luluzinha. Mas ele matou ela de todo jeito. E o Olaf saiu cobrando todo mundo ali. Ainda bem. Eu usei a ult aqui só pra defender a torre, pra não deixar essa Caitlyn pegar mais gold, né? E acabou que ela ficou pra me bater, ó. Eu usei o smitezinho pra dar uma desacelerada nela. E a gente vai pegar a kill. Graças, graças, graças. Daqui partiu pro Arauto, a gente terminou de fazer e o Master Yi desceu no automático, não sei o que foi. Eu pensei que ele ainda ia descer mais, a gente mata ele também. Bom, fechei redestruído, agora é o drag, né? A gente fechou bem o drag e olha só como eu seguro a minha passiva completa pra eu dar ela junto com o smite, ó. Eu jogo a lança com a passiva e smite ao mesmo tempo, pra poder a gente não ter risco de perder o drag de jeito nenhum, né? A gente ia derrubar a torre do top, ó, mas a Lulu foi pega fora de posição de novo. Acompanharam ela, né, o Ekko, e a gente pulou. Eu tive que pular, cara. O Master Yi já tava batendo ali atrás, ó, na Lulu de novo. A gente foi em cima dele, ele quase me mata, cara. Ainda. Esse boneco é nojento. E detalhe, cara. Ó o Graves aí. O Graves tá forte pra caramba, velho. E ó que ele quase não matou o Olaf, não, entendeu? Mas por conta do farm, velho. O bicho sabe buildar, né? E tirou muito dano, ó. A gente teve que vazar mesmo. A gente perdeu a T1 do mid, né? E na hora que a gente tava tentando puxar o mid, o Master Yi tava ali na bot lane, né? Eu digo bot lane porque é a rota que o bot estava, né? Pra tentar levar a T2 nossa também da bot lane. Porém, a gente matou ele aqui, né? Eu e o Olaf.
Agora aqui é a cereja do bolo, cara. A gente tava perdendo em torre. E agora a gente vai dar uma virada, ó. Eu soltei o Arauto aqui, porque já ia acabar ao mesmo tempo. Eu soltei. O Olaf tá puxando a bot lane ali, ó. E o Arauto tá indo pra lá. Então o que que eu fiz? Eu chamei o pessoal pra vir pro Baron, né? Pra gente fazer o Baron. Porque eu contava que todo mundo ia subir lá pra tentar parar o Olaf e o Arauto, certo? E foi justamente isso que aconteceu. Enquanto o Olaf segura lá os caras, ó, ele tá até matando também. A gente já vai terminando aqui o Baron. E aí sim a gente vai pegar uma vantagem pra poder levar as torres, tanto do mid, né, como dali da top lane e bot lane. Cara, deu muito bom, o Olaf jogou muito, ajudou bastante. Eu até agradeci com ele depois. Bom, voltamos base, vamos raciocinar o que fazer, né? Mas antes disso, vamos agradecer ao Olafzinho, né? Que fez uma bela de uma playzinha ali pra ajudar a gente. Cara, quando o time consegue jogar juntinho assim, é muito bom. A gente vai pegar agora uma boa vantagem. A gente vai ali na bot lane, né? Bot lane porque é lane espelhada, viu, gente? Aí... lá a gente vai conseguir parar o Mastery, ó. Eu vou usar o Qzinho só pra parar ele. A gente consegue o abate. E, cara, deu muito bom isso daqui. O drag já tá quase pra nascer, né? Aí eu vou só esperar aqui um pouquinho pra ver se a gente consegue matar mais alguém, né? Tá todo mundo com pouca vida? Tá. Porém, a gente tá com muito dano por conta do nosso Baron, né? Ó, e acabou que os caras vieram. O Yasuo pegou o polimorfo aí da Lulu. Eu matei ele e vou terminar de fazer o drag aqui sozinho mesmo. Com o drag terminado, né, o Olaf levou o inibidor lá da lane dele, eu levei a T2 aqui do mid e vou voltar ali só pra pegar a kill no Graves, né, pra não deixar ele também matar o EZ, né. Ele ainda foi atrás, ó, caçar conversa com o EZ. A gente vai, mata ele e recua. Tá tudo beleza, ainda estamos com o buff do Baron, vamos pra outra lane. Gente, depois dali o time inimigo pegou muita pressão, cara. Mas eles seguraram bem, entendeu? Aí acabou o buff do Baron, nasceu outro. A gente partiu pra luta aqui, ó. Pegar eles no bait, né? E já conseguimos mais um abate. Eu uso redenção, cara, pro meu Pantheon. Porque eu gosto sempre de deixar o time bem curadinho, entendeu? Dar cura pra eles também é bom, às vezes. Aí a gente vai... eu vou ficar aqui só pra segurar a pressão. Ó, o Graves ali, ó. Já ficou fora de posição. A gente já usa também. Mas não deu de pegar ele, não. Era melhor eu ter ficado lá no mid só pra puxar mais um pouco, né? Mas deu bom aqui, agora já dá da gente fazer o dragão, o Baron, né? Isso se o Mastery morrer aí de novo. Mas nem precisou, né? A Caitlyn tava morta, a gente rushou no mid mesmo ali, ó. Vai conseguir matar o Graves e pronto, cara. É só ignorar essa torre aí, partir pra cima e dar o GG, né? A gente ainda vai pegar mais kills aí. Cara, é sempre assim, cara. Essas plays com Arauto do Vale... elas sempre dão bom, entendeu? O Arauto do Vale, ele vira o jogo basicamente, cara, quando você joga ele certinho. Então, GG, né? Pegamos mais um cristalzinho aí. E vamos de boa, na calma mesmo, jogando de boa. E espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, já deixa o seu like, cara, viu? E qualquer dúvida pode colocar no comentário também. E envie esse vídeo pro seu amigo que tá tentando jogar de jungle aí e não tá conseguindo, né? Aqui tem umas dicasinhas boas, né? Valeu, galera. Muito obrigado por ter assistido e falou.